Muito bem, nós estamos na Casa Joaquim Nabuco, Câmara Municipal de Nazaré da Mata, apesar do que vem acontecendo no país, no Estado, e Nazaré da Mata também já se preocupando, sessão normal aqui com os vereadores do nosso município. E para falar agora, para a gente começar, bater o papo com o vereador Sonda Saúde, esteve presente aqui na sessão, apresentou requerimento, apresentou projeto de lei, e é sobre isso que a gente vai falar. Primeiro, no voto de aplauso, uma pessoa conhecida, Nazaré da Mata, que já tem serviço prestado aqui no nosso município. Muito boa tarde. Boa tarde, Leonardo Martins. Boa tarde a toda, devidamente. Foi um projeto de lei, apresentei na semana passada, terça, dando título de cidadão nazareno a uma pessoa que está aqui há quase 20 anos já, se eu estiver enganado, desde 97, nada. E doutora Flávia, pessoa que... coração enorme, carisma inigualável. E, Nado, todos, quando vão procurar a doutora Flávia, ela tem um sorriso no rosto, isso pode ser num gabinete dela, pode ser até no meio da rua, ela atende as pessoas super bem, uma pessoa amiga, coração humano, grandioso. E, Nado, eu tinha esse sonho de dar esse título de cidadã nazarena a essa pessoa, mais do que merecido, na verdade, a doutora Flávia. Faço parte do Sindicato da Rede de Saúde, Nado. Há muito tempo, sempre pedi informações a ela, como é que a gente podia fazer, questão de lei, etc. E sempre, tudo bem. Todos bens. Todos funcionários da prefeitura, quando procura questão de lei, de alguma coisa qualquer relacionada à prefeitura, alguma pessoa que vai tentar aposentar. Então, ela está ali sempre com um sorriso no rosto, atendendo as pessoas bem. Então, eu, por ser assim, se tornei até amiga dela, com certeza, Nara. E foi um título muito mais que merecido. A doutora Flávia está aí. Já tive alguns contatos com ela antes da gestão passada, disse que foi aprovado por unanimidade. Agradeço também a todos os vereadores que teve essa honra também de voltar e dar esse título de cidadã nazarena à nossa querida doutora Flávia. Ô, deixa eu só fuzir um pouco da matéria, vou fazer com vocês agora, mas está no contexto, você é um agente de saúde, você trabalha nessa área de saúde. Como é que vocês estão vendo essa situação do coronavírus? Como é que você, em contato com os médicos, o que é que você escuta? Houve uma mudança de rotina em relação aos atendimentos aqui na Nazaré da Mata? Muito bem, Leonardo. A gente não podia fugir desse assunto, Leonardo, Um assunto no mundo inteiro, Que aconteceu a epidemia, agora a pandemia, do coronavírus, Leonardo. Você vê aí o governo do Estado, amanhã, a partir de 2018, já decretou que todas as escolas estaduais, municipais, particulares, que suspenda as aulas, por conta de quê? Do coronavírus, aglomeração de pessoas, prejudica um pouco, na verdade, o comércio, algumas entidades em si, mas por conta da prevenção. Tem que se prevenir, tem que se proteger em si, porque é um vírus que contamina muito rápido, que é através de poros, de contato, porque, Leonardo, na verdade, a gente tem que inclusive até também o prefeito Nino, do município da Mata, também decretou, acompanhou o decreto do governador, do centro do governador Paulo Câmara, e também sentou também com alguns secretários, quer seja da saúde, do governo, ação social e tantos outros. Teve algumas reuniões para realmente se proteger e desse coronavírus, que está hoje, na verdade, a gente, às vezes, a pessoa leva brincadeira, mas não, o caso é mais sério que nós pensávamos. Então, a gente, não só Nazaré, mas Pernambuco e o Brasil, está todos contra o coronavírus. Eu estava observando você falando ali, você falou até que um atendimento dos idosos foi cancelado, exatamente porque é o pessoal que está aí mais em risco. Muito bem lembrado, Leonardo. Estive conversando, É um grande amigo meu, todo mundo sabe, doutor Fagner Aleixo, está aqui no município há quase 10 anos, desde o tempo do ex-prefeito Nado, 8 anos passou, está aqui novamente ingressando com a gestão do prefeito Nino, Leonardo. E ele é o geriatra do município, trabalha no posto médico, porque por conta da vulnerabilidade, Leonardo, dos idosos, pessoas com câncer, HIV. Então, Leonardo, ele achou por melhor, precaver os idosos que têm mais vulnerabilidade. Então, ele cancelou, mas mesmo assim cancelou, comunicando à Secretaria de Saúde,
né, por conta do risco dos idosos, cancelou aí uns 15 dias e depois vai repor esses atendimentos para que os idosos também não fiquem descobertos com o atendimento dele, tá certo? Porque ele é um especialista em pessoas idosas. Muito bem, a gente conversou com o vereador Son, também, além de ser vereador e agente de saúde, está ligado também diretamente a essa questão da saúde em Nazaré da Mata, está atento também para todos, para tudo que vem acontecer, tudo que vai ser resolvido e decidido aqui em Nazaré quando o assunto é coronavírus.